em relação ao Mineirão, a gente também teve essa conversa com o governador Zema, que nos abriu algumas portas como possibilidades. A gente está estudando ainda a matéria a fundo. Existe um contrato de concessão importante do Mineirão com a Minas Arena, mas há sim uma possibilidade e a gente está estudando. Logicamente, também estudaremos e estamos estudando outras possibilidades. É, não só acho que a Arena Betim, a gente conversou bastante com o prefeito Medioli, com a equipe de trabalho dele, secretários, toda a equipe de trabalho dele. É uma possibilidade. A gente, de novo, a gente tem algumas cartas na mesa. Estamos conversando com o governo do estado também, com o governador Zema, com a própria Minas Arena, que é a detentora da concessão hoje. Tem outras conversas e outros estádios dentro do estado que vieram conversar com a gente também, outros proprietários de estádios dentro do estado que vieram conversar com a gente também. O que a gente quer é uma solução definitiva para a gente ter um lugar para jogar sem precisar ficar mudando de estádio para estádio todo jogo. E, obviamente, em condições comerciais que a gente julgue adequadas, dado que o Cruzeiro é a grande força por trás de receita comercial de qualquer estádio que vai jogar. É a torcida do Cruzeiro que consome, é a torcida do Cruzeiro que vai ao estádio, que lota os estádios. Então a gente quer fazer valer essa força comercial que temos e dentro da situação que se apresenta no estado. Não temos ainda a equação, ela não é simples. Então a gente não tem uma resposta definitiva para dar ainda, mas isso é foco e atenção máxima nossa, já tem sido e continuará sendo. A nossa ideia é chegar a um desfecho desse negócio o mais rápido possível.